Sebrae Prefeito Empreendedor, nós conversamos com Clayton Gonçalves, prefeito do município de Farroupilha, que foi agraciado na categoria Compras Governamentais de Pequenos Negócios com o case Quer Vender para o Município, a Prefeitura de Farroupilha vai te ajudar. O case também foi finalista da categoria Políticas Públicas para o Desenvolvimento dos Pequenos Negócios. Prefeito, conte-nos um pouco sobre esses cases que foram agraciados e a importância dessa premiação. É um longo caminho, nós estamos trabalhando desde 2013 em várias ações na administração pública para incluir os pequenos negócios dentro das compras públicas. Fizemos uma cartilha para ensinar as empresas que vendem para o poder público como melhor vender para o poder público, se adequar a isso. Criamos um impacto através do balcão do empreendedor, criamos um impacto através de uma página digital para ensinar as pessoas a colocar o seu produto à venda e criamos compras transparentes, compras governamentais no município, transparentes para que as pessoas possam, na verdade, participar de forma lisa e ampla de todos os processos seletivos de compras. E isso tem sido um trabalho muito gratificante, porque trouxemos a equipe da prefeitura e aproximamos a equipe da prefeitura da comunidade. O balcão passou a ser a casa do empreendedor. E temos lá um grande aplauso do Sebrae, que tem sido um parceiro importante, nos ensinando e nos auxiliando a melhor forma de distribuir essa informação para a comunidade. A comunidade tem crescido, a administração tem colhido frutos a partir disso e tem devolvido em cidade melhor através de asfaltos, de praças, de remodelações, de uma educação adequada e de saúde de qualidade. Isso tudo através de um modelo inovador nas compras públicas. Dentre os cases apresentados aqui pelos mais diversos municípios, qual que pode ser dito como diferencial de Farroupilha? Na verdade, Farroupilha tem uma história que já está plantada, tem um momento atual acontecendo, mas ela aponta para o futuro. Nós estamos pensando para o futuro uma cidade completamente digital, por isso Farroupilha 4.0 na revolução, do 1.0, 2.0, 3.0. Estamos propondo 4.0, onde queremos no futuro ter, através de uma integração de tecnologia de informação com cercamento eletrônico e com distribuição de informações, o cidadão dentro da prefeitura na sua casa. Na sua casa, ele pode acessar o documento do Imposto Predial e Territorial Urbano, ele pode pagar as taxas de iluminação e taxa de lixo, ele pode cumprir a abertura de uma empresa através do ingresso de documentos da sua casa. Queremos que o cidadão faça a sua vida da sua casa, mas também tenha uma relação através da tecnologia com o poder público. Parabenizamos a Prefeitura de Farroupilha por receber o Oscar do Prefeito Empreendedor. Muito obrigado, prefeito. Parabéns novamente pelo prêmio. Nós aqui agradecemos. Um grande abraço à comunidade de Farroupilha e um abraço forte no Rio Grande. O Rio Grande dá certo. Basta nós fazermos ações que sejam semelhantes a essa. Trazer a cidadania para dentro dos negócios e desenvolvimento. Trazer os pequenos negócios para dentro das administrações de governo. Trazer as nossas commodities para a riqueza que elas representam. Trazer o povo gaúcho para o seu rumo, para a sua, na verdade, a sua realização, que é construir um estado ainda melhor do que o que já temos.